Mas por que a mim? Eu vou fazer aquela notícia. Vem, vai por isso, vem. Vem, vem, vem. Deixa eu olhar para aqui, não é mais para cima. Sim, é mais para cima, lá para ir, é que está muito bem. Tem que ir para o meio. Vem fazer, vamos lutar contra o outro boss. Não tenho impressão que nem tens capacidade de lutar contra o gajo. Ah, mas tem que ficar. Tem que buscar o meu lado, não sei o que vocês estão a ver. Tem que ir para este lado.
entender. Rick está o Lego com armadura boa e arma boa, normal estar a ter facilidade do alvo, mapa de estorno. O que queres dizer com isso, Ricardo? Acho que eu vejo muito bem esse questionário. Acho que contra mim, estás com as pessoas que estão a seguir a ordem, não é que eu estou. Eu próprio estou a fazer isto. Escutando muito grande o sonho que eu não tinha, porque eu vou perder o sonho dela no fim. Eu tenho que tratar de um jogo, eu tenho que tratar de um jogo, eu joguei por um jogo, quando as armadas de um jogo, eu não quero ter. Eu sei que consegui este técnico principal, a história principal do jogo, eu sei que estamos aqui a dizer. Eu posso ir já direto para o próximo passo, sem enfrentar ninguém, sem enfrentar ninguém, sem chegar. Se achas que eu estou a armar aí um bom, que estou a matar muito, eu só estou a aprender a jogar e a ver lá. Estou a dizer que o pessoal me diz que está aí e não percebe que não é isso. Ah, ok, já percebi. Obrigado, Ricardo, obrigado. Pronto, era isso que eu queria dizer. É trabalhar no teu. Estou do teu lado. Obrigado, Ricardo, obrigado. Obrigado. Isso aqui é uma gente como conversar. Assim já percebi, acompanhando o documentário bem. Obrigado, Ricardo. Obrigado. Desculpa eu ter a dar aí tanto. Às vezes vou defender isso. Não é documentário. Tem falta de um canal do CD. Obrigado. Pedrinho, beijinho. Você começa com forte tudo bem, portanto, Eduardo, que é a de vocês. O que é que eu faço? Basicamente, estamos assim. O que é que eu faço? Aquilo que eu tenho tentado perceber o que é que eu queria dizer. Principalmente é que eu cheguei. Matou-lhes! Ai, meu Deus do céu!